Vou mandar um beijo pra Kleberson, que tá ligadinho no Tambaú Show. Ludmilla, maravilhosa, te adoro. Mandar beijo também, ó. Maga, manda beijo pra galera de Capim de Mamanguape. E Vanessa, minha filha, Capim de Mamanguape, que eu adoro. Manda beijo pra Vanilson, David, Wagner e Cida. Beijo pra você. Ó, o pessoal do Facebook que tá interagindo com a gente. Beijo pra todo mundo ligadinho aí, viu, ó. Lídia, tá aí o Facebook? Tá aqui o Facebook. Olha aí o pessoal Deixa ligado no pro Facebook da TV Tambaú. A Maga que arrasa, olha só, que coisa boa. Calma, minha gente. Maga linda, gente. A Silvana, o Caio Eduardo, manda o Apolo, manda beijo pra Rio Tinto. Beijo, ah, Rio que Tinto, maneiro, Caio, um beijo, né, pro Rio Tinto. Diácono João Costa, manda beijo pra Levi, Samuel e Laís, no sítio Curral Grande, em Itapororoca. Silvana Moraes, Apolo lindo. Minha filha Maíra Moraes. Maíra gente, Moraes, beijo. Só dormir quando assistir Z4. Betinho e Patrícia. Oi, Maga. Manda beijo. Patrícia, marido Humberto, filha Sofia e Valentina. Tá lá no Valentina, viu, Maga? Ei, beijo! Nusa Santos. Beijo pra Yara e a Lívia, Rafaela e Vanessa em Gurien. Maria Vitória, beijo. Mari Ellen, manda um beijo pra mim, Maga. Sou fã da Lid. Beijo, Mari. Sou filhinho Samuel também. Caio Eduardo, pedindo um beijo pro Caio. Beijo, Caio. Caio Eduardo de novo. Maeli Vitória. Sobe o Caio Eduardo, que eu já mandei beijo. Caio pediu beijo, Caio, beijo, Caio, beijo, Caio. Gleice Santos, beijo pra Eric e pra Gleice, no bairro dos Novais. Minha mãe, dona Eliane, diz que ama o programa, obrigada. Sou seu fã, Lid. Manda um alô pra toda a galera de Gurien, beijo. Diga, cadê? Foi, eu ia dizer, diga pra TV Tambaú. Lid, eu sou maravilhosa, aqui, vai. Vou só mandar um beijo também pra Neta, que tá ligadíssima no Tambaú é Show e disse que você tá linda hoje, viu? Ah, obrigada. Beijo, Neta. Ah, eu também quero mandar beijo pro meu pai, pra minha mãe e pra você. Eu sempre sonhei em dizer isso. Beijo pra todo mundo. Vamos de música, é? Ó, vamos fazer o seguinte, tem um beijo pra alguém que faltou, que tem, ele tá sendo cobrado? Tem. Não. É minha sobrinha, a Iane. Ah, sobrinha, né? É, ela tá em casa doentinha, bichinha. Tá dodói? Tá, então um tá beijo, meu nome? Iane. Cheiro. Beijo, Iane, pra você. Iane é o nome da minha sobrinha mais nova. Beijo pra todo mundo. Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais pra você. Simbora! Antes que deixe alguma cicatriz, eu só lamento a gente.